Atenção, engenheiro Goulart. Acesso à linha 13, Jade, da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. A CPTM informa, evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Informa,
Evite acidentes. Não sente no piso do trem. CPTM informa. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Thank you.
vermelha, tá vermelha, agora se pegou, tem que ficar mais uma foto dele. Tipo, se declarou. E eu vi o jeito que ela ficou. E aí, ó, o que ela chegou a fazer.